Segunda-feira é dia de receber Mônica Gimenez, da Conquista Seguros. Boa tarde, Mônica. Boa tarde, Tati. Seja bem-vinda, porque a cada vez que você vem aqui, é um prazer te receber e todas as vezes vou dizer que é muito bem-vinda. Muito obrigada. Vamos falar de seguro de vida essa semana. Um assunto que muita gente tem muita dúvida. Sim. A começar por mim. Costumo brincar que eu adoro minha profissão, porque à medida que eu entrevisto as pessoas, os profissionais, que eu conheço histórias, serviços, eu vou também conhecendo, me aprofundando um pouquinho mais. Sim. O jornalista eu tenho uma brincadeira que fala que o jornalista ele entende um pouco de tudo, de tanta coisa que a gente fica interessado em saber para levar para a comunidade. Então eu vou aproveitar o tema de hoje, vou até fazer umas perguntinhas pessoais que eu tenho dúvida aqui comigo. Então vamos começar esse papo. O que é seguro de vida para começo de prosa? O seguro de vida, Tati, ele é um planejamento familiar, tá? É um contrato com o segurado, entre o segurado e a seguradora, tá? Com o objetivo de assegurar a família dele caso venha acontecer a morte ou algo desse tipo, ou até mesmo uma invalidez. Então é um planejamento familiar. E quando você diz familiar, é porque só famílias podem fazer ou uma pessoa que é solteira, sou universitária, tenho 18 anos, sou solteira e quero adquirir um seguro de vida. Posso também? Pode sim. Você pode ou não deixar beneficiários, tá? Você pode estipular um beneficiário na sua apólice ou não. Certo. E quais são as coberturas do seguro de vida? Vamos lá. Eu fiz até uma anotação, Tati, para não esquecer de nenhuma, tá? Depois, ao decorrer, a gente pode estar falando mais profundamente de cada uma, claro, tá? Porque cada uma tem os seus diferenciais. Tem o morte, que é o morte por qualquer causa, tá? O morte acidental. Temos o invalidez permanente, total ou parcial, seja ele por acidente ou doença. Então a gente tem que prestar muita atenção em qual cobertura oferecer para o cliente. Por isso que a gente precisa ter o planejamento familiar, para entender a vida dele, para oferecer a melhor cobertura, tá? O DIT, que é a diária por incapacidade temporária, tá? Esse DIT, Tati, se vier acontecer algo com o segurado e ele ficar incapaz de estar trabalhando, claro, ele vai encostar pelo INSS se ele estiver trabalhando, né? Mas o DIT é uma ajuda mensal. Esse caso aí, então, é muito interessante para autônomo? Sim, ele vai estar recebendo mensalmente que ele ficar impossibilitado de estar trabalhando. Porque muitas vezes, vamos supor, uma manicure. Se ela não sai para trabalhar, se ela não sai para atender as clientes, não entra dinheiro. Exatamente. Ela faz o dinheiro diariamente à medida que ela atende aquela clientela. Exatamente. Sofreu um acidente, não está atendendo cliente, não tem dinheiro entrando. Isso. Logo, mesmo, o seguro já dá essa cobertura. Isso. Por isso que a gente tem que prestar atenção no que oferecer para o cliente. Bacana. E entender a vida dele para oferecer as coberturas corretas caso ele venha precisar, tá? Tem outra cobertura, Tati, que é o DMHO, que é as despesas médicas, hospitalares e odontológica, tá? Caso vier sofrer um acidente, quebrar o dente ou algo desse tipo, tem essas despesas que vai cobrir esse segurado, tá? Inclusão de cônjuge. Isso serve inclusão de cônjuge e tem também a inclusão de filhos. Eu fiz um seguro de vida para mim. Eu posso colocar essa inclusão do meu marido. Vamos supor, se eu contratei um seguro de vida para mim de 100 mil, eu posso incluir o meu marido, essa inclusão de cônjuge, até 100 mil para ele também. Um exemplo, só para entender melhor. A gente sofreu um acidente, onde eu e ele veio a falecer. Então, a família, os filhos, vai receber 100 mil meu e 100 mil da parte dele. Certo. Tá? O seguro é meu. Eu fiz um seguro de vida para mim, mas eu incluí o meu marido. Eu coloquei essa cobertura de inclusão de cônjuge para ele. a gente sofreu um acidente, só faleceu ele, eu consigo também que receba essa indenização. Então, não necessariamente precisa ser o dono da apólice, o segurado ou com os dois, tá? E isso também para filhos. Dá para incluir os filhos também. Só menores de idade, filhos? Não, dá para sim. É, segundo a opinião médica, se a pessoa foi diagnosticada com uma doença e ela quer uma segunda opinião médica, tem médicos credenciados pela seguradora, tá? Que ela possa ter essa segunda opinião também. E aí, em quais casos que vai ser útil? Em doenças graves, tá? Um câncer, algo desse tipo, tá? São doenças consideradas doenças graves. Entendi. Tá bom? Que a gente chama de DG, né? Doenças graves. Uhum. Tem uma cobertura também, Tati, que é muito bacana, que é o diagnóstico de câncer voltado para mulheres, tá? Câncer de mama, principalmente. Então, assim, esse diagnóstico de câncer ele é muito importante para as mulheres. Tá? Então é sempre bom, se quem tem já seguro de vida, prestar atenção nas coberturas que já tem e agregar as coberturas que não tem, né? Dá para fazer isso também. E tem assistência funeral. Tá? Muita atenção nos seguros já existentes do seguro do assistência funeral, porque ele tem a assistência e tem o auxílio. Tem diferença? Tá, tem diferença, a gente pode estar entrando mais profundamente, porque essa assistência funeral é uma assistência muito importante no seguro de vida. E tem gente que não tem nem contratado o assistência funeral. Para você ter uma ideia, Tati, o assistência funeral, ele, às vezes, uma apólice, ele representa R$6, R$7, R$8 a mais por essa assistência. Um valor bem baixo. Bem baixo. Mônica, você passou uma lista aí de tipos de seguro. É possível eu contratar mais de um tipo ou eu escolhi aquele e pronto? Não tem como eu ter mais de um seguro. Você fala assim, as coberturas? As coberturas. Dá, se você falar, Mônica, eu quero um seguro de vida completo com todas essas coberturas. Dá para contratar. Vai de acordo com a necessidade ali do cliente. Sim, a gente sempre faz, a gente sempre tenta entender o que o cliente precisa, né? Faz esse planejamento familiar dele para oferecer as melhores coberturas que ele necessita. E outra coisa, a gente está vindo aí de 2 anos de pandemia e a gente observou um aumento na procura de seguros de vida. Eu mesma, inclusive, já fiz reportagens sobre isso, falando do quanto esse mercado aqueceu nos últimos meses, infelizmente, né, provocado aí pela pandemia. Isso ocorreu porque, de fato, os seguros são capazes de dar essa cobertura em casos de morte por Covid-19? Sim, Tati. Hoje nós temos a cobertura para o Covid. Temos sim, e cresceu devido a isso também, tá? As pessoas começaram a pensar no seguro, porque o seguro, Tati, a gente tem que pensar assim, tem gente que fala assim, ah, mas eu não tenho bens, né? Eu não preciso de seguro de vida, eu não tenho nada. Aí que você precisa de um seguro de vida. Quando você vier a falecer, como que vai ficar a sua família? Né? Hoje é em torno de 5 anos para uma família começar a voltar ao ritmo normal depois do falecimento da pessoa que comanda a casa, que leva as despesas tudo certinha, né? Então, se você não tem bens, você precisa se preocupar sim com um seguro de vida. Que deve. Pelo menos para nesses 5 anos a sua família voltar a ter uma vida normal novamente. Aí tem outras pessoas também que têm muitos bens, aí já entra um outro requisito. Tem muitas casas, terrenos, carros, esses bens ele vai entrar em inventário. E se a família, se ele era o carro-chefe da família dele vier a faltar, como que a família vai fazer para estar pagando o inventário, as custas, né, desse inventário, advogado e tudo mais, para estar fazendo o inventário. Uhum. Então, o seguro de vida, que não é rápido, e ele é um custo bem alto, uhum, né? Ele é um custo alto. E o seguro de vida, ele vem aí para ajudar a família a caminhar novamente, né, Tati? Uhum. Já que o seguro de vida, ele não entra no inventário. Ah, não entra. Ele não entra. A pessoa, ela pode ter mais de um seguro de vida e ela não entra em inventário. E tem limite para a idade? Tati, era até 60 anos. Hoje, nós temos seguradoras que já faz até 80 anos. Olha, então hoje a vigência 80 na maioria das seguradoras. Algumas, né? Não são todas. Tem umas que ainda faz 60, 70 anos. Uhum. Mas algumas a gente já trabalha até 80 anos. Mas mínimo não tem. Qualquer ser humano nasceu 16. Ah, 16. Desculpa, 16. Foi falta de atenção minha. Imagina. Ô, Mônica, para encerrar... eu preciso perguntar de custos, né? Você tá falando aí, eu não tenho nada, não tem por que eu fazer. Sim. Acaba também sendo um motivo de eu não tenho nada, não tenho por que fazer e também não tenho dinheiro para arcar com isso. Estamos falando de um tipo de serviço que é muito oneroso? Ô, Tati, o seguro de vida, ele é o seguro mais em conta que existe. Eu falo que primeiro é o seguro de automóvel, uhum, depois o seguro residencial, que é bem em conta, depois ainda o de vida. O seguro de vida, ele é um seguro bem em conta mesmo. É que é na faixa de quanto, assim, só pra gente saber onde tá pisando? Tati, geralmente a gente vende seguro de vida de R$38. Nossa! R$40. Muito em conta. R$70. Então, assim, é de acordo também com as coberturas que, uhum, as pessoas vai agregando ali naquela apólice de seguro contratada. Uhum. Mas é um seguro de vida, pela segurança que vai dar, é um seguro bem em conta e que todo mundo deveria começar a pensar. Pois é, plantou a sementinha aqui na Casa é Sua, de que devemos pensar. Obrigada, viu, Mônica? Ô, Mônica, eu não sei se você reparou na tela, mas hoje a gente deixou o contato durante todo esse nosso bate-papo. Obrigada, viu, produção? Hoje a gente pode colar olhando pro nosso retorno. Isso mesmo. Bom, vou passar aqui o WhatsApp da Conquista Seguros, se você me permite. Sim. Que é telefone, que é WhatsApp. Vou olhar pro meu retorno porque eu não sei de cor. É o 996-90-1046. Pode ligar, pode mandar áudio. É igual o WhatsApp aqui da Casa é Sua. Pode fazer videochamada, pode mandar selfie, pode mandar áudio. Estamos sempre à disposição. Estamos sempre online à disposição, sempre, né, Mônica? Tati. Tá joia. Obrigada por ter vindo. Te espero aqui segunda que vem. Estarei aqui, eu que agradeço. Tá bom, um beijo. Até amanhã. Até amanhã não, até segunda que vem. Isso. Vamos fazer uma pausa bem rapidinha pra eu molhar o bico e você aí de casa também? Na volta tem Mari Verde com babados e boatos. É rapidinho.